Turuá, eles vão fazer um voo panorâmico com esse nenenzinho aqui. Opa. Mentira! Não, eu que vou dessa vez, hein, Davi? Você vai na próxima. Aí, riqueza. Isso aí. Certo, a família aí se divertindo aqui em Santos. Vamos lá que a gente vai conectar ele. Vai fazer um voo panorâmico com o piloto Carlinhos. O pessoal que tiver afim de conhecer o esporte, conhecer um pouquinho mais, pode vir pra cá que tem, certo? Olha o visual pra vocês curtirem, ó. Vamos lá, vamos conectar ele? Vamos que vamos. Feita a introdução. Carlinhos, se o pessoal quiser fazer um voo aí, como é que ele faz? Ele te liga? Como é que é, meu irmão? 013-991-92-1363. Entenderam? Depois vocês voltam a fita aqui de novo, certo? Então é isso aí, vai conectar aqui, ó. Agora o Carlinhos vai te passar as instruções. Como é seu nome? Giovanni. Giovanni, suas mãos aqui, ó, segurando o assento. As duas mãos, né? Isso é teu assento. A outra mão também. Empurrando pra baixo. Aqui, ó. Aqui, ó. O cavalo. O cavalão. Oh, isso aí. Esse Facebook. Aí, o cavalo vai puxar a gente. Você não me senta, hipótese alguma. Você vai acompanhar a puxada dele, tá? Você só vai sentar a hora que a gente estiver embora, que eu pedi pra você. Aí você senta. Tráfico de pé. Enquanto isso, vão puxar a gente. Você vai pra frente, pra trás, você vai acompanhar a puxada. Você não me senta, tá bom? Então eu tirei uma joelhada no saco, beleza? Mão por dentro da barra, quando você tá por aqui, você vai pegar. Agora se fosse tu, eu tinha ficado no Reinaldo. Por quê? Você ia ganhar bem mais. Isso aí!
morde. Thank you.
Azul, né? O tal de azul, né? Thank you.
Sensacional. Aí. Hã? Você pensou que ia pousar em cima, né? Thank you.